Bom dia, meus amor! Já tô registrando aqui a comidinha na Odilo, que eu vou lá. Vou daí a pouco na Paloma. Sabe o que, que é isso aqui? Ela tinha um pouquinho de jiló e um pouquinho de quiabo. Aí eu fiz um guisado, tá? De jiló e quiabo. Quem não tá acostumado a comer aí, ó, que maravilha. Ainda vou botar o tempero verde, tá? Isso aqui é jiló e quiabo. Ah, que delícia. A rabada, o Tino não achou o agrião, tá? Então vai ser rabada e sopada. Tá aí. Aqui é só botar um temperinho verde. Já tá pronto. Já temperei o feijão. A rabada tá aqui. Arroz também. Arroz tá fresquinho aí, ó. Já acabei de fazer arroz na panela de arroz. Fresquinho. Eu vim aqui rapidinho fazer o almoço pra ela hoje. Porque ela tá com visita com a irmã dela que veio de São Paulo, então... Tava de um jeito que ela não podia fazer comida. Aí eu peguei e vim pra fazer o almoço pra ela. Daí a gente daqui já vai lá pra Paloma, tá? Eu quero abrir a rabada pra vocês verem. A rabada tá bonita, gente do céu. Pera aí, eu vou ter que abrir. Vou mostrar vocês mais ou menos aqui, tá? A rabada ali, se eu coisar que ela dá pulo. Que eu acabei de desligar, não tá cozida totalmente. Tá cozida. Mas eu quero que ela desmanche um pouquinho mais. Só quero mostrar vocês como que ela tá bonita. Olha aí. Ela vai ficar mais tempo aqui, tá, gente? Que eu vou botar, cozinhar pra ela ficar mais molinha. Mais ainda, porque já tá... Tem um ponto que é bom a rabada ficar soltando do osso. Olha isso, gente. Olha a cara dela. Pena que dá um vapor aqui. Esse vapor que a Odila não pode ter no olho, tá vendo? Que dá na lente do celular. Olha a cara disso. Aí eu já tô aqui, ó. Tomate, pimentão e cebola cortada aqui pra botar por último. Embora que lá já tem bastante cebola. Eu vou botar mais cebola aqui. Que dá um sabor e tanto. Pronto, gente. Agora eu botei numa panela mais rasa aqui, ó. Tirei da panela de pressão. Agora eu vou botar o restante do tempero. Eu vou meter, sabe o que aqui? Cebola. Eu vou botar mais cebola aqui. Eu acho que eu vou botar mais uma cebola aqui. Tá? Agora vai ferver na panela comum, porque ela já tá toda cozida. Vai ferver na panela comum. E eu vou colocar tempero verde. Olha a cara disso aí. Quem tá servido numa rabada? Uma rabada da Dona Rúbia mais gostosa. Viu, meus amor? Agora eu vou deixar ferver aqui. Vou ver a tampa dessa panela enquanto eu pego o tempero verde e ajo mais cebola para botar aqui. Esse caldo fica uma delícia, feito com cebola. Olha aí. Bom, né? Tirei da panela de pressão, que aqui ficava fundo. Além de ser difícil de vocês ver, ainda ia ficar... Daí ia ficar difícil da pessoa se servir. Comida toda pronta aí, ó. Pronto, meus amor. O que é isso aqui? Caiu massa. Massa da obra na minha boca. Ó, o couro tá comendo aqui dentro da casa da Paloma, gente. Obra. A obra tá ficando... A Paloma já chorou. Já tá emocionada só de ver a primeira parte da parede dela sendo embolsada. Tony tá mandando ver no embolso já. E a Paloma... Vocês sabem o que que é. Quem tá acostumado aí ver a casa desarrumada e depois ver a casa começando a dar o jeito, fica emocionado mesmo, igual eu já fiquei muitas vezes. Davi tá fazendo massa. Davi tá aí mandando ver, né, Davi? É. Davi tá que tá. Davi também tá feliz, Davi. A gente tá de riso no canto do rosto. Né, Davi? Davi é uma benção, Davi tá mexendo a massa aqui, Davi tá todo feliz. Por quê? Porque agora a casa deles, agora eles começaram a fazer obra. Né, Davi? Tudo bom, aí a Paloma tá, filma, Ruba. Eu falei, peraí, eu vou lá já. Agora vocês vão ficar todo bobo com a parede, que a primeira parede já que o Tony tá quase terminando de embolsar. Estamos aqui com o Davi tá fazendo, a massa. Agora nós vamos lá dentro pra vocês verem. Vão lá dentro, vocês já Tonho aí. A Tonho aí. Oi, Tonho. Hello. A Tonho, hello, o barbudo. Tonho, o barbado. Olá. Gente, olha como é que tá ficando bonita já a parede. Ah, é. Liga o flash. Olha aí o embolso. Já começando na parte da janela já. Já vai começar, já tá começando a dar um renovo aí.
Esses dias, sabe o que eu vou fazer? Eu vou trazer uma lâmpada mais forte pra vocês verem melhor aqui, pra gente botar aqui. A parede praticamente já tá pronto. Já vai dar o banho, vai dar um reparo ali, uma alisada só, e a parede praticamente tá pronta. E vai espumar agora, pra ela ficar certinha igual aqui embaixo, ó. E já vai tá pronta. E eu já vou pegar um pano mais sujo ali pra mim tirar o grosso da janela, pra depois a gente não deixar suja a janela. Tô indo é mole não, e vocês vão acompanhando aí. Tô já vai começar a dar um jeito nessa parede ali. Ó, o Tony tá tirando os excessos de massa. Eu não vou tirar depois isso aqui, né? Melhor. Por quê? Tirar geladeira, armário, que eu vou mostrar isso aqui daqui a pouco. É mesmo. Tem que tirar agora? Não, pode tirar. Porque não pode tem. Seca aqui, não é, sabe por quê? Porque não tem como o Tony, antes de espumar aqui, que ele tá esperando puxar um pouquinho, já vai tirar os móveis daqui pra poder não atrapalhar. Você sabe por quê, Paulo? Tirando não atrapalha os horários do Tony trabalhar, porque o tempo que ele tá puxando o móvel era o tempo que ele já tava fazendo a obra, mas é assim mesmo. No começo é assim, nós estamos aqui pra colaborar. Eu, Tony, Paloma, Davi, tudo pra gente colaborar. Então eu vou mandar o sarrafo. Gente, eu vou desligar aqui um pouquinho que eu vou dar uma mão nisso aqui. Daqui a pouco vocês vão ver mais um pedaço aí, já dessa parede da lateral. Paloma tá feliz. Eu vou dar um abraço nessa morena agora mesmo ali, que ela tá feliz da vida, né, Paloma? Falou que tá toda boa. Vai lá, Paloma. Toda se rindo. Paloma tá feliz. Aí, ó. Tá vendo, gente, como é que o Tonho é? Tonho é desse tipo aí. Pega pra... Eu vou desligar aqui que eu vou ajudar eles ali. Ah, tá. Aí, gente. Tô falando pra Paloma baixar o som um bocadinho pra me mostrar vocês. Olha que benção. Uma parede. Paloma, se você ver no vídeo, tá uma gracinha. Ó, olha lá. Aí, gente, essa parede aqui já ficou pronta. Eu sei que não tá com claridade direito, não, mas olha a mudança já. E agora o Tony pegou nessa parede aqui. Olha lá. Começou do teto lá, depois vai arrumar o telhado, mas por enquanto vai ser assim, né, Tony? É. Olha lá, o Tony tá nivelando, porque aquele canto ali, o Tony foi começar um embolso. Quando o Tony foi ver, aquele canto ali tá com o quê, Tony? Fora do nível. Tá desnivelado. Então lá tá fundo. Aí tá gastando um pouco mais de massa, não é, Tony? É. Gastando um pouco mais lá. Nós já desocupamos esse pedaço aqui, ó, todinho pra começar essa parede aí, ó. Tá vendo? Então o Tony tá tampando ali. Neta, é. Esse tá no pedaço aí, ó. Aí. Tá vendo? A hora que essa parede estiver embolsada mesmo, a gente vai ficar doido, vai ficar bonito aberto. Olha lá. Aí. Aí, ó. Ali foi bastante massa, só naquele canto ali. Foi um traço de massa só nesse canto aí, ó. O Tony falou que ia gastar bem por conta da hora do nivelação. Ia ficar ótimo isso aí. Aí vai caindo e vai aproveitando a massa que vai caindo. Aqui, ó, também ele vai ter que tapar uns buracos pra cá, ó. Nesse canto aqui. Aqui já tá mais... Melhor vai levar uma camada mais fina. Enquanto o Tony foi almoçar, já peguei um restinho de massa, já fui tapando uns buracos do tijolo assim pra facilitar, ó. Tá vendo? Pra poder ajudar. Tapei aqui, tinha um buracão aqui. Olha que benção. Paloma tá muito feliz mesmo de estar começando a obra na casa dela. Tá? Vendo antes aí que o depois das paredes, tá? Uma bênção de Deus, uma realização. Tanto pro Davi, pra Paloma, como pra nós, né, Tonho? Você tá vendo as coisinhas dela começar, ficar em ordem, a casa dela fica toda arrumadinha, dela e de Davi, né? E a do Salomão também, mas Salomão não veio ainda. Já tá começando daqui a pouco da forma mesmo. Olha que gracinha, a Paloma tá falando com o outro irmão dela, quando vem aí, vai tomar um susto, que o Davi tá acompanhando. Davi tá fazendo as massas.
Então eu coloco assim pra acertar, pra puxar, pra depois ele... Massa, massa. Pronto, o Davi já vai pegar mais massa. Ah, peraí, vou pegar a massa, que eu tô vendendo aqui. Aí, gente, final do dia e hoje o que fez, olha o pedação aí que fez. Pronto, por hoje é só, mas ó, já embolsou essa parede aqui que tá a coisa mais linda, embolso perfeito. Aí, e mais esse pedaço aí, ó, mais esse pedaço aí, ó, aí. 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 Já tá finalizando já esse pedaço. Só vai ficar esse pedacinho aqui pra amanhã, né? E mais essa parte da, de lá de fundo e da parte da pia que depois nós vamos mostrar. Só depois. Amanhã a gente termina a obra. Amanhã vocês vão ver, o vídeo vai ficar bom a beça, porque vamos almoçar todo mundo aqui. Eu, Tom, Davi e Paloma. Nós vamos tudo almoçar aqui. Na casa deles aqui. Vou trazer alguma coisa de mistura, vou ver lá. Vou trazer um bocado de almoço e a gente vai comer aqui amanhã, todo mundo, tá? Então tá. Até amanhã, então. Um beijo, meus amores. E a aí, obra... meu amor, o que vocês estão achando, hein? Tô ainda perguntando o que vocês estão achando aí, meus amor. Ai, gente. Só vai ficar esse pedaço aí. Pronto, meus amores. Então vamos terminar aqui. Agora só amanhã. Amanhã... tem mais vídeo da obra da Paloma. Aí depois vocês vão ver o restante da obra. Devagar, vai fazendo tudo. O antes das paredes, meus amor, todas assim, ó. Né, Paloma? Todas assim as paredes, ó. Só pra vocês verem. O antes, as paredes do jeito que tava. E agora o depois. Ainda tem mais um monte de lugar aqui. É porque os armários tá tapando, tá? Nós tivemos que tirar as coisas tudo do lugar, então o armário tá tapando muita coisa aí. Mas já dá pra vocês verem mais ou menos o antes das paredes, ó. Depois vocês vão ver o depois, tá bom? Beijo pra vocês então, meus amor, até o próximo vídeo. Davi e Tom já tá lá fora, tá lavando. Ah, tá. Já estão lavando as ferramentas. Olha lá, ó. Tô lavando. Beijo, meus amor! Tchau!